Ligação preciosa, monge Hopjong. Que não me deixe desabar no pântano fundo do amor. Dessas de apostar tudo de mim, por ter-lhe confiado meu coração, por ter-lhe dedicado um pequeno carinho, por ter recebido seu coração sem farsa, por ter recebido um intenso carinho. Que não seja uma ligação que se tem leve, de esquecer fácil, de desistir fácil, por passar um tempo sem notícias, por não mostrar interesse terno, tanto como eu o prezo, tanto como eu o anelo. Que seja você, que seja eu, aquele de quem se quer receber consolo diante de um apuro no caminhar da vida. Que seja você, que seja eu, aquele para quem se quer se gabar de algo feliz no caminhar da vida. O amigo mais precioso, o amigo mais fidedigno até o último dia deste mundo. Que seja você, que seja eu, daquele de quem se possa dizer sem temor: este é o meu amigo de aconchego. Que seja você, que seja eu, aquele de quem se lembre por sua calidez. Que doe alegria um ao outro, que doe felicidade um ao outro, que doe consolo um ao outro. Que seja uma ligação assim, esta que temos, você e eu.귀한 인연, 법정 스님. 마음을 주었다고 해서, 작은 정을 주었다고 해서, 그의 거짓없는 마음을 받았다고 해서, 그의 깊은 정을 받았다고 해서, 내 모든 것을 걸어버리는 깊은 사랑의 수렁에 빠지지 않기를. 한동안 이유 없이 연락이 없다고 해서, 내가 그를 아끼는 만큼, 내가 그를 그리워하는 만큼, 그가 내게 사랑에 관심을 안 준다고 해서, 쉽게 잊어버리는, 쉽게 포기하는, 그런 가볍게 여기는 인연이 아니기를. 이 세상 살아가다 힘든 일 있어 위안을 받고 싶은 그 누군가가 당신이기를, 그리고 나이기를. 이 세상 살아가다 기쁜 일 있어 자랑하고 싶은 그 누군가가 당신이기를, 그리고 나이기를. 이 세상 다 하는 날까지 내게 가장 소중한 친구, 내게 가장 미더운 친구, 내게 가장 따뜻한 친구라고 자신 있게 말할 수 있는 이가 당신이기를, 그리고 나이기를. 이 세상 다 하는 날까지 서로에게 위안을 주는, 서로에게 행복을 주는, 서로에게 기쁨을 주는, 따뜻함으로 기억되는 이가 당신이기를, 그리고 나이기를. 지금 당신과 나의 인연이 그런 인연이기를. Monge Hopjong, monge que ficou conhecido por sua filosofia de não posse em dezenas de livros. Aos 22 anos, em 1954, pouco após a Guerra da Coreia, interrompeu seu curso universitário para se tornar monge, seriamente traumatizado pela vivência da guerra. Retribuiu calorosamente os gestos de diálogo entre religiões do cardeal Kim Soo-hwan, travando amizades e realizando encontros e debates com religiosos diversos. Foi amigo e colega da freira Yi He-in do poema Momentos Lindos. Faleceu em 2010, aos 78 anos. Ao falecer, deixou um testamento de que seus livros não fossem publicados ou vendidos após a sua morte. Assim, hoje, seus livros estão disponíveis somente em bibliotecas e em mercado de sebos, a preços exorbitantes. Vivemos hoje uma cultura que idealiza o amor e a realização ideal desse amor.
E quando isso é frustrado, caímos em desilusão, no sinal de pressa e exibicionismo característicos dos tempos. Contra isso, o monge Bobjong nos traz a importância da ligação, da conexão entre as pessoas, capaz de oferecer aconchego e consolo. Uma amizade verdadeira assim seria mesmo o ideal a ser perseguido.